E aí, minhas Bordelflies, como vocês estão? Eu estou ótimamente boa e sou boa, né, gente? Pra quem não me conhece, sou Kleber Soares, Kleber com C, Soares com Deus e Beleza. Você vai encontrar na foto do perfil. O vídeo de hoje, gente, é um vlog aí no mercado, gente. Hoje eu vou fazer uma comprinha e vou levar vocês comigo. Mas antes de começar esse vídeo, dê o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. E me siga nas redes sociais. Roda a vinheta. Gente, eu vou no mercado, entendeu? E é sobre, só vou comprar algumas coisas, não vou comprar muita coisa não, entendeu? Tá um dia meio abafado, mas tá nublado. Aí eu não gosto de gravar no mercado, gente, porque além das pessoas ficarem me olhando, tem outra, né? Essa máscara que me abafa, eu não consigo falar com vocês, mas bora lá. Gente, eu vou levar panetone, entendeu? Por quê? Porque o Natal passou e agora fica tudo na promoção. A gente leva. E eu também vou levar, gente, alguns drinks, né? Quando eu sou obrigada. E hoje eu vou me permitir a beber. Vamos pra lá. Vamos levar esse carro. Gente, tô meio perdida. Aí vou levar uma escova. Vou levar uma bebidinha, gente. Porque a gente tem que se permitir, né? Eu acho que hoje eu tô com vontade, sabe, de tomar uma... Ai, não vai ter, gente. Gente, aqui o meu cara tá toda hora falando pra mim fazer o cartão. Eu não vou fazer o cartão, gente. Eu tô com meu nome parecendo que tá podre, é sujérrimo. Faz de graça, vocês... É brincadeira, gente, só tá sujinho. E é sobre... Gente, eu peguei refrigerante, entendeu? E é sobre... Mas já mata o carro lá no quinto. E tem que ficar andando. Ai, meu Deus do céu, vou derrubar esse refrigerante. Olha esse, gente. O pack de coca com refrigerante. Bora pegar salgadinho pra petisco. Gente, olha os valores. Muito caro, né? Meu Deus do céu. Gente, eu gosto desse daqui, ó. Gente, vou mostrar pra vocês um tempero maravilhoso. Calma aí. Ai, caiu o negócio no chão, não vou pegar, não. Ó, gente, é sobre Sazon. Eu amo Sazon. E hoje eu vou levar um desse aqui. Que eu quero experimentar. Experimentar não, vou colocar, na verdade, nas saladas. Vou levar um desse aqui também. Ah, não, esse eu não quero, não. Gente, mas também tem dessa marca. Mas não tem de salada, então eu vou levar esse mesmo. E é sobre... Gente, olha o tamanho desse sabonete. Meu amor, é pra família toda. Olha isso, olha o tamanho. Meu Deus. Eu gosto de sabonete, gente, que tenha... sei lá o quê. Leite, eu vou pegar Johnson's, eu acho. Deixa eu sentir o cheiro desse. Cheiroso. Cheiroso esse daqui, ó. Lux. Deixa eu sentir o cheiro desse também. Ah, não, isso não... Esse também, eu só vou levar dois, só tá ótimo. Tá. Só, gente, bora agora. Vamos pro outro lugar. Gente, eu vou pegar creme de leite, porque eu amo fazer tudo com creme de leite. Tudo que for de molho, eu gosto de fazer com creme de leite, gente. Porque dá um toque de estrogonofe. De salsicha, de linguiça, e é sobre. Eu vou levar quatro. Já tá ótimo. E eu acho que eu vou levar coisa de bolo pra gravar pra vocês. O que vocês acham? Acho que eu vou levar, hein? Tem vários leite condensado lá em casa, acho que eu vou fazer isso. Ai, acho que eu vou pegar um bolo aqui pra fazer pra vocês. Gente, meu carrinho encheu, hein? Eita caramba, olha isso, gente. Comprei praticamente do mês, né? E é sobre. Quando eu chegar em casa, eu vou tentar mostrar pra vocês um pouco. Gente, eu tô ficando apavorada. Apavorada, gata. Olha isso, meu Deus. Dois carrinhos, gente. E é sobre. Gente, fica apavorada.
apavorada, bicha. Tu viu, gente, quanto deu? Vocês viram? Gente, o total deu R$650, gente, uma compra. E assim, é uma compra do mês, né? Porém, assim, não é tão do mês, sabe? Porque eu tenho certeza que ainda vai ficar faltando algumas coisinhas. Mas é sobre, né? A vida não é fácil, tem que trabalhar pra comer, né? E é isso, gente. Agora bora pra casa, vou mostrar um pouquinho pra vocês e é isso. Eu ainda vou ir almoçar na minha mãe ainda hoje. Ai, meu Deus, tirei base. Gente, cheguei em casa, tá? Ai, meu Deus do céu, acho que essa música vai barrar. Mas enfim, gente, agora eu tô arrumando as compras rapidinho porque eu vou ter que almoçar na minha mãe, tá? Então eu vou mostrar só um takezinho assim, mais ou menos, quando eu arrumar as coisas, tá? Porque o meu armário é improvisado. E é sobre, tá? Então é rapidinho! Gente, eu vou mostrar pra vocês bem rapidinho, tá? Olha, já tinha coisas que já tinha aqui, entendeu? Tem coisas que já tinha. Enfim, voltando. Mas eu comprei bastante coisinhas, tá vendo? Ó, já ficou bastante coisinhas pra deixar aqui guardada, entendeu? Miojo, eu comprei azeite, óleo maria, né? Que eu não sou obrigada, coco, enfim, coisinha pra fazer bolo, que eu vou fazer um bolo pra vocês, entendeu? Eu vou maltinho essas coisinhas aqui, tá? Leite, enfim. Aí tem algumas coisas que eu coloquei na geladeira que aí não é pra colocar aqui, né? Aí, gente, claro, né, que eu também já comprei drinks, enfim. Enfim, a gente tem outras coisinhas também, tá? Então eu acho que é isso, né? Então eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Deixa eu desligar lá a música. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, dá um like. Se você não gostou, dá um like do mesmo jeito. Porque é babado e confusão criar conteúdo, entendeu? E é sobre isso, tá? Então antes de qualquer coisa, dê o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. E me siga lá nas redes sociais, tá? Se vocês querem mais vídeo aqui, deixa aqui nos comentários. Vídeos assim, e é sobre.